estamos chegando com mais uma edição do JE Notícias. Eu estive agora há pouco dando uma voltinha no Estância Supermercados. Afinal de contas, nesse final de semana, no sábado, a partir das 10 da manhã, acontece o sorteio de duas motos e mais um carro zero quilômetro. A promoção faz parte da campanha de aniversário do Estância. Aproveite, viu? Até sexta-feira, dia 7 de setembro, você pode fazer suas compras. E a cada R$30 em compras, você recebe um cupom para participar do sorteio. Por exemplo, eu tenho aqui em mãos esse jornal novinho, né, com ofertas especiais do Estância Supermercados, e você pode aproveitar também essas ofertas, fazer suas compras e ainda concorrer a um carro zero quilômetro, mais duas motos. Confira agora como foi nosso passeio no Estância Supermercados. Vamos lá! Muito bem, estou aqui com a dona Laís, seu Luiz também, são clientes do Estância Supermercados. Aliás, já colocaram os cupons na UNA. Expectativa, como é que está a expectativa para o carro? Ah, é nosso. Já podem os outros ficar esperando uma outra promoção, que esse é nosso. Você mora onde? Aqui no Finati. Tá certo. Está morando há pouco tempo em São Roque, né? Um ano e pouquinho. Estamos adorando São Roque. E o seu Luiz, como é que está a expectativa? Nossa, excelente. Eu já renovei a carta. O que você está achando dessa promoção do Estância Supermercados? Excelente. Deveria ter mais vezes, né? Isso aí é fundamental aqui para agitar o processo de compra. No... Movimenta mais a cidade também, né? Isso mesmo. Tá certo. É uma motivação a mais, né? Obrigado pela visita da senhora aqui no Estância Supermercados. E parabéns e boa sorte, tá bom? Obrigada, obrigada. Tudo de bom para vocês também, né? Obrigado. A gente volta daqui a pouquinho com mais informações, falando um pouco mais da campanha do Estância Supermercados, que terá o sorteio nesse sábado, dia 8 de setembro. Fala agora com a dona Isabel, que também já depositou os cupons aqui no Estância Supermercados, e fala pra gente um pouco mais da sua expectativa para o sorteio. Ah, não. Aquele lá já é meu. É? Tá garantido? Garantido. Comprou muito aqui na Estância? Bastante. Quantos cupons tem aqui? Olha, aproximadamente deve ter uns 150, por aí. Mas... tem uma grande chance, né? É isso aí. Então, uma boa sorte pra senhora também. Obrigado pela sua presença aqui no supermercado, tá bom? Muito obrigado, querido. E ao nosso lado aqui o Zezinho, um dos diretores do Estância Supermercados, que nos fala um pouco mais dessa campanha que já dura 3 meses, né, Zé? Isso mesmo. Essa campanha vai... nós fizemos até... pensando numa premiação, né, para os nossos clientes. E essa ideia já vinha de algum tempo e somente agora que deu para ser feito, né? Devido à burocracia que existe, tem que ser tudo legalizado pela Caixa Econômica, tudo, né? Então a gente quer presentear os nossos clientes, e acho que essa foi uma forma que encontramos, até mesmo porque acho que o nosso sonho de consumo, não só meu como de todos, é um carro. E aí foi por isso que nós consideramos, nós procuramos, né, e fazer esse sorteio com esse lindo carro. Aliás, já tem uma ideia de quantos cupons nós temos na UNA até o momento? Olha, aproximadamente 400 mil cupons. Impressionante, 400 mil cupons, com certeza vai mexer muito, não só com a cidade, mas com a região. Muita gente de fora também vindo comprar aqui, né? Sim, sim. Lembrando que essa participação não é somente a loja do centro de São Roque, como também a de Araçariguama e Vilaça, onde vai ser realizado no próximo sábado, né? Nós vamos, assim, colocar tudo dentro de uma pequena piscina, e para que haja, assim, uma mistura, vamos dizer assim, grande dos cupons, para não ficar somente aqui a urna do centro participando, e vamos ver. Tá certo, então são duas motos, mais esse lindo Uno, né, novo Uno, aqui da SAF São Roque, é isso mesmo? Pode falar o nome da SAF? Pode falar, sim. É parceira nossa também. Assim como todos, né, a SAF, por acaso foi a SAF, foi um Fiat, né, mas como poderia ser Gol, poderia ser Volkswagen, claro. Poderia ser Chevrolet, não tem, não, nós não temos assim, não foi uma escolha assim, foi realmente a oportunidade. Tá certo, Zé. Qual a sua expectativa para o sábado? Até a sexta-feira ainda as pessoas podem colocar os cupons, né? Até sexta, dia 7 de setembro. Sim, exatamente. Pode ser colocado até sexta-feira, e no sábado a gente vai fazer a premiação. Tá certo, Zé. Obrigado, parabéns para você e a toda a equipe dessa campanha, tá bom? Sucesso aí, tá bom?
Então dá tempo ainda. Você que ainda não colocou seu cupom na UNA, até sexta-feira, feriadão, dia 7 de setembro, você pode fazer sua compra e a cada R$30 você já tem direito a um cupom. Então aproveita a chance e até sexta-feira coloque também o seu cupom na UNA. Lembrando que no sábado, a partir das 9 da manhã, eu já estarei aqui ao vivo acompanhando aqui o show. Tem o Will Gonçalves tocando aqui também, muitas atrações. E 10 horas da manhã, em ponto, estaremos realizando o sorteio do carro e das duas motos. Tá bom, Zé? Ok, vamos aproveitar que até sexta-feira ainda dá tempo de colocar os cupons. E vocês que estão com os cupons em casa, muitas vezes, aproveitem, tragam até sexta-feira para não perder essa chance. Certo, então aproveite, ofertas especiais para você que vem no Estância nessa semana. Semana também fantástica, porque nós teremos o sorteio no sábado, dia 8, a partir das 10 da manhã. Obrigado e até já.